Ora bem, minhas senhoras, meus senhores, é chegado o momento tão aguardado desta sexta e última corrida do Grande Prémio Picanto Capo. Bancada começa a ficar composta numa altura em que já fizemos referência que três equipas já encomendaram as faixas de campeão para a temporada 2022. Atenção, aguardando obviamente pelos resultados finais das três mangas que compõem então esta sexta e última corrida do Grande Prémio Picanto Capo. Minhas senhoras, meus senhores, está uma temperatura amena, mas vamos recordar, portanto, vamos recordar como tudo começou nesta época. Recordo que foi a 19, portanto, de março, que nós arrancamos com a primeira corrida e a vitória recaiu para a equipa da Dream Tyre Rock Racing, de Luís Rocha e, portanto, Guilherme Rocha. A equipa da Mostec terminou em segundo lugar, em terceiro lugar terminou a equipa da Mediplaça, enquanto que em quarto lugar terminou a equipa da Trenta em rasteirinho dos campeões em título, e em quinto terminou a equipa da Mostec Pro. Estamos a recordar a história, atenção, daquela que foi, portanto, o arranque da época 2022 do Grande Prémio Picanto Capo. Atenção que já no dia 23 do mês de 4, viríamos a ter a equipa da Mostec Pro, de Pedro Oliveira e Remy Guiga, ganhar a corrida, terminar em primeiro, em segundo, para a equipa da Bluetech. Foi esta vitória de Rui Vilela e também João Alberti. E depois a terceira equipa a destacar-se foi a Five Star Racing. E depois, em quarto, Mostec Racing, e em quinto terminou a equipa da Trentaia Rock Racing, enquanto que os campeões em título terminaram em sexto lugar. Estamos a olhar para a história e para, naturalmente, fazemos uma antevisão daquilo que vai ser esta corrida. A 21 de 5, a equipa, portanto, da... A equipa, portanto, que faz parte desta competição a nível do Grande Prémio Picanto Capo, os rasteirinhos viriam a ganhar a corrida, conquistando 75 pontos em segundo. Portanto, a equipa da Mostec Pro com 70 pontos. Em terceiro, a Mostec Racing com 67 pontos. Em quarto, Five Star, portanto, a terminar a corrida com 63 pontos. E em quinto, foi o 33, portanto, da Transalto a destacar-se. Estamos naturalmente a olhar para a prestação, portanto, daquela que foi, naturalmente, o desempenho de cada uma das equipas a nível deste campeonato, que hoje é o cair do pano. É preciso recordar que as duas equipas, portanto, da Dream Tyre sempre notabilizaram-se, sem descurar também, portanto, a grande performance das duas equipas, portanto, da Mostec. Atenção que no quarto grande prémio, Picanto Capo, vale a pena, naturalmente, recordar a grande vitória da Mostec Racing de Mauro Almeida e Manuel Barbosa. Conquistaram a competição com 83 pontos. Em segundo, terminou a equipa da Trenta em Restorinho com 69 pontos. Em terceiro, Mostec Pro com 69 pontos. Em quinto, Five Star, tanto com 66 pontos. E em quinto, a equipa da Transalto. Silvio Coelho e Marco da Cunha viriam naturalmente a destacar-se. E recordando, obviamente, que há 5 de 11 em novembro foi, portanto, este quinto super grande prémio, que foi marcado também por muita competitividade, e era o regresso da vitória da equipa da Trinta em rasteirinho de Christian Boucher e André Bettencourt. Eles que treinaram corrida conquistando 80 pontos, e depois a Mostec Racing, que está em primeiro no campeonato, ok? Terminava a corrida em segundo lugar com 76 pontos, a Mostec Pro em terceiro lugar com 74, a Transalto de Silvio Coelho e Marco da Cunha terminou a corrida em quarto lugar, e em quinto foi naturalmente o destaque de Frederico Jonete como piloto B da Move Racing, e portanto e o grande piloto, portanto, Luís Moreira, que hoje é o grande ausente, está obviamente de viagem para Portugal, hoje para o seu lugar vai correr como, portanto, piloto A, o José Marques. Minhas senhoras, meus senhores,
Estes são os dados que vale a pena compartilhar com os nossos queridos telespectadores que nesta altura estão a acompanhar esta transmissão mundial deste grande prémio Picanto Cup. Atenção, bancada azul tem razão de ser, com os apoiantes da 30 em rasteirinho a marcarem presença em peso, mas também uma grande mobilização por parte da ProData. Hoje, que também tem muitos apoiantes ali na bancada da Trim Tire, sem descurar, obviamente, muita gente marcou presença a nível de para vir apoiar tanto as duas equipas da Mostec Racing e também a Mostec Pro. Nota-se aqui na imagem a Anabela Miranda, que a chefe da equipa do 11, aliás, aqui nesta altura tem o prazer de, obviamente, testemunhar a evolução, tanto do seu marido, que é o Sandro Alves, ali Manuel Barbosa, piloto B, que já vai arrancar na pole position na sua manga, ali também na última concertação com Mauro Almeida. Ok, vai ser, sem sombra de dúvida, uma daquelas corridas super interessantes. Nota-se aqui, obviamente, também o envolvimento da equipa da Five Star, tanto com destaque ali com Dino Bagoro a interagir com os seus pilotos, vai nesta altura, daqui a pouco, pilotar então aquela super máquina, o piloto Faldo Siddiq. Este é o momento, o último momento, obviamente, que antecede ao lançamento desta primeira manga. Olha para o Paul Derré, senhor que vai correr já na África do Sul, nas 24 horas, ali também a dar o último apoio, portanto, ao seu companheiro de equipa, Rufino Fontes. Rufino Fontes, que é o mais velho, portanto, de todos os pilotos que fazem parte desta corrida. Agora, esta foto muito interessante entre Luís Rocha e também Sérgio Álvares. São todos pilotos da Trentaia Racing. Estamos naturalmente a atualizar as pessoas que nos vêm a partir de casa, porque conheço a todos eles de olhos fechados. É importante realçar que esta máquina que estamos a ver na imagem é, portanto, é o Pegasus, o Safety Car, é o Pegasus, o carro que foi lançado recentemente, portanto, pela Intercar Moçambique, Kia, uma das grandes apostas para a próxima época, 2023. Aqui é o senhor aí na imagem, o engenheiro Pedro Garcia, ele que é o responsável pela preparação desses carros para as competições de velocidade aqui no Autódromo Internacional de Maputo. Agora atenção para o chefe da equipa, portanto, Alessandro Rossene, ali a interagir com Milo Gaspar. Milo Gaspar, que hoje vai fazer a sua sexta corrida, portanto, a nível do grande prémio Picanto Cup, para receber também as últimas instruções por parte, então, portanto, do chefe da equipa, Alessandro Rossene. Minhas senhoras, meus senhores, são esses dados. Daqui a 5 minutos vai começar o maior espetáculo do desporto motorizado aqui em Moçambique e na Catedral do Desporto Motorizado, no ATCM. Frederico Jonete vai com o piloto B. Momento de muita concentração entre os pilotos da Mostec, que são os líderes do campeonato. E aqui nota-se claramente a presença, tanto dos representantes do nosso banco oficial, que é o FNB. O FNB que realizou a Corrida das Acácias com sucesso. Foram perto de 3 mil pessoas que fizeram parte da corrida, portanto, com o arranque na Catembe e depois veio terminar aqui, portanto, na Praça da Independência, em frente ao Conselho Municipal da cidade de Maputo. Aliás, tive o privilégio de estar como homem, o MC oficial da corrida. Muito obrigado ao FNB pela grande aposta. Foi um sucesso. Aliás, há que realçar e também destacar a grande participação do Presidente do Conselho Municipal, Dr. Enéas Comis, participou, portanto, na corrida, mas também o destaque vai, sem sombra de dúvida, para o nosso Presidente do Conselho de Administração do FNB, Mr. Peter. E depois foi também a participação massiva de todos os colaboradores, portanto, do nosso banco oficial do FNB, que deram sua contribuição nos 10 quilómetros da Corrida das Acácias. É a mais tradicional e a que até então registrou maior participação de todos os tempos.
grande, graças à grande organização do FNB. Banco Oficial, que lhe dá, obviamente, mil e umas vantagens para o crédito de habitação, financiamento para pequenas e médias empresas. E, obviamente, você pode realizar o seu sonho. Basta, obviamente, ter a sua conta no Banco Oficial do Grande Prêmio Pequeno do Capo. Minhas senhoras, meus senhores, já foi ali, passou a bandeira verde. Afonso Magalhães com a grande responsabilidade. Aqui depois, aqui na imagem, o drone a ir trazer aqui o pormenor. Aquela que vai ser a famosa volta de formação da grelha de partida. E aproveitamos esta ocasião para atualizarmos aos nossos queridos telespectadores, a comunidade do desporto automóvel espalhada por este belo país do Zumba Índico. Aliás, os nossos parabéns para quem nos vê a partir da diáspora. Nós somos o Automóvel e Touring Clube de Moçambique, ATCM. Celebramos 73 anos de existência. Estamos a realizar o maior sonho. E aqui, atenção, nota-se claramente que a festa está toda programada para o público que está na bancada. Olha quem está a comandar a claque da Train Tire. A doutora Lourdes a marcar presença. Está ali confirmada. Doutora Lourdes está ali a comandar, portanto, a claque da Train Tire. Toda a família, olha, ali agitada e a saudar, obviamente, para quem nos vê a partir de casa. Muito obrigado pelo carinho. É a festa do desporto motorizado. Atenção para a grelha de partida. O 21 de Mauro Almeida e Manuel Barbosa, com assistência de Lucília Maciera, para atenção de todos os telespectadores, vai arrancar na pole position. O 21, segunda posição para a 30 em Rock Racing. Atenção para esta estratégia de Carlos Carvalho. Carlos Carvalho, nesta última corrida, o Gui, que durante as 5 corridas arrancava como piloto B, agora vai, obviamente, arrancar como piloto A. Atenção que o Gui está na casa de 1,50. Muito próximo ali de Mauro Almeida, também está na casa de 1,50. Atenção que vai arrancar em terceiro, 30 em rasteirinho com Cristiano Boucher. Em quarto, Transalto, vai arrancar o Marco da Cunha. E depois em quinto vai arrancar o Pedro Oliveira, da Mostec Pro. Terceira equipa bem lançada também para os lugares do pódio. Vai arrancar, portanto, em sexto, o CEA, o 77, com Pedro Coutinho, agora o volante. Vai arrancar, portanto, em sétimo, Five Star Racing, com Paulo Collison ao volante. Mediplast, Rufino Fontes, arranca em oitavo. Rapidamente, em nono, vai arrancar o Valdo Sidic, da Five Star Optica Racing. Em décimo, Sandro Alves, da Mostec Eleven. Décimo primeiro, arranca Marco Abreu, Prodata. A M46RT vai arrancar já a seguir, Milo Gaspar. E em 13º, atenção, vai arrancar já a seguir, Pedro Sousa. Em 14º, 55, arranca Nuno da Cunha. E em 13º, José Marques. E por último, João Alberti. Atenção, já começou o espetáculo. É a sexta e última corrida do Grande Prêmio Pequeno do Capo. Acontece a primeira ultrapassagem pela chicane. Curva direita, curva esquerda.
Muito bem lançado. Nesta primeira manga das três programadas, Christian Buschek arrancou em terceiro. Nesta altura, a tirar ali duas posições. Primeiro, grande performance para o piloto da 31 arrancar em grande. Vamos ver se consegue cruzar a meta em primeiro, numa altura que está numa batalha renhida com o Mauro Almeida. É o 21 da Monstec Racing. Atenção nesta altura, 3, ou seja, um top 5 ali, muito bem colado com o Christian à frente. Seguramente o primeiro a cruzar ali a reta da meta em frente à bancada da Trintayer em primeiro. Mauro Almeida está em segundo. Atenção, atualização. Pedro Oliveira está nesta altura em terceiro. Tem como chefe da equipa Manuel Cardoso. Marco da Cunha no 33 na Transalto. Atenção para a completar o top 5 agora o piloto da Five Star com Paulo Collison. Atenção, minhas senhoras, minhas senhoras. Esta é uma daquelas corridas de roer as unhas. Estão todos intimados a não cometerem erros sob o risco de comprometer aqui aquilo que são as aspirações. Olha aqui para as duas equipas da Monstec, muito bem lançados. Atenção, vai valendo, obviamente, a melhor estratégia em pista. Christian foi rápido em relação, portanto, aos seus adversários diretos. A arrancar ali a primeira posição. Atenção que Christian e Mauro já se conhecem. Várias vezes cruzaram neste autódromo internacional. Estão a ser percorridos hoje cerca de 3.650 quilómetros. Num trajeto que é formado por 13 curvas. Olha que na conclusão já da segunda volta, mantém-se um top 5 muito próximo e agora vai se aproximando o 7-7 com Pedro Coutinho. Pedro Coutinho está a ser assistido nessa altura pelo Nuno Vieira. Está a puxar ainda pela equipa Bernardo Aparício, que já vai entrar como piloto B. Um arranque da primeira manga. Guilherme Rocha que arrancou, portanto, esta corrida em segundo. Acabou por perder ali posições para os seus oponentes diretos. Vai, nesta altura, mostrando a sua capacidade de recuperação. Está a meter muita pressão agora, portanto, para o seu adversário direto. Primeira manga, olha agora as duas equipas, olha aqui o Pedro Oliveira vai fazer aqui uma ultrapassagem. Abriu ali pela esquerda na curva da Lagoa. Oitava curva ali, Mauro Almeida permitir ali a ultrapassagem e, de certa forma, e acaba por perder ali o espelho retrovisor. Sim, me parece ali a parte de proteção do espelho retrovisor. Atenção, e isto naturalmente que vai, é importante realçar que em função do que está-se a assistir,
E esta troca que se assistiu há pouco tempo, obviamente, entre Pedro Oliveira e Mauro Almeida, aumentam, portanto, as chances para a equipa da Trintaia Rastrim de consolidar os seus processos, se tomarmos em consideração que a equipa do 31 Mostec Pro está a 48 pontos de alcançar a equipa da Mostec Racing de Mauro Almeida e Manuel Barbosa. Está aqui a confirmação, minhas senhoras e meus senhores, que no Grande Prémio Picanto Capo não há vencedores antecipados. Todos, independentemente de fazerem parte, portanto, da equipa, obviamente divididos, portanto, pelos carros, cada um tem a ambição de provar, portanto, ao chefe da equipa, ao dono, portanto, das equipas, que tem potencial e tem talento para continuar a merecer a confiança. Reparem, não há nada combinado, porque se houvesse esta combinação, certamente que aquela batalha recaía nesta altura entre Christian Boucher e Mauro Almeida, se tomarmos em consideração que são as duas equipas com maior probabilidade de uma delas, portanto, vencer esta manga, e se vencer esta manga aumenta, obviamente, as chances de uma das equipas conquistar o campeonato. Há que reconhecer, portanto, a abertura que Manuel Barbosa tem estado, naturalmente, a ter, mesmo para passar a sua experiência para as novas gerações. Fizemos referência a isto, o facto de Manuel Barbosa, que é o piloto B da Mostec Racing, estar a dar a sua contribuição e a ensinar, portanto, o Ricardo Pereira a nível dos modificados. Olha, está muito consistente o Christian Boucher. Assim que tirou a primeira posição, o Mauro Almeida, que arrancou na pole position, tenta, obviamente, não tira o pé do acelerador. Muito calmo e frio este jovem piloto. 32 anos. Já vai com muitas corridas e muita experiência a nível das competições regionais e internacionais. Recentemente esteve a representar Moçambique através do OTCM no FIA Motorsport Game. Mas há que olhar também para a condução prudente e muito consistente do 31 com Pedro Oliveira. Pedro Oliveira, que está a cumprir a sua segunda temporada a nível do Grande Prémio Picanto Capo. Pedro, que mereceu a confiança de Manuel Cardoso. Manuel Cardoso, que dá total liberdade, portanto, às três equipas, de montar a sua estratégia. Aliás, a maior alegria de Manuel Cardoso é ver, obviamente, as suas três equipas a terminar, portanto, as corridas de forma limpa, sem descurar que Manuel Cardoso já fez muito investimento depois dos vários incidentes que foram acontecendo com o 11 de Sandro Alves e Gerard Nel, e também do 21 de Manuel Barbosa e Mauro Almeida. Vive-se um ambiente de festa. Nicole, Stefan, na bancada, porque começa-se naturalmente. Sim, claro, eu percebo e ouvi também, Stefan. Por isso que eu digo, vive-se um momento de festa. Há muita gente, nesta altura, expectante a volta desta grande competição. Olha para a alegria na bancada, com a ProData 23 ali, os apoiantes acreditarem na grande performance de Marco Abreu. E também, a bancada também muito bem, naturalmente, bem, ficando composta, em função, obviamente, da presença dos amantes do desporto motorizado, em particular o automobilismo. Olha, atenção para a consistência de Christian Boucher.
Cristiano faz ali a curva 120 km por hora, vai explorando o máximo a caixa de velocidade deste 1200. Aproveita claramente quando o Cristiano tira o pé do acelerador, Pedro Oliveira começa a acreditar e a cruzar ali com mérito. Vai praticamente a entrada da última curva, a curva número 13. Vai aproximando-se, encurtando a distância, vai até os corredores, o Mauro Almeida. Mas continua naturalmente expectante. E a espera, obviamente, de qualquer erro dos dois pilotos que estão à frente, nomeadamente o Cristiano e também o Pedro Oliveira. Olha, vamos olhar para o desempenho de João Alberti. João Alberti arrancou em último, portanto, nesta primeira manga pela Bluetech. Procura-se, obviamente, redimir-se e vai entrar na pressão nos seus oponentes diretos. Estamos a olhar para os pilotos que lutam, obviamente, para os lugares intermédio. Vale a pena olhar também nesta altura para o piloto Nuno da Cunha, que está a correr. O Nuno é, portanto, como piloto A, a lutar, portanto, para terminar com sucesso esta manga. O 55, muito bem representado e é patrocinado pela recarga aqui, Galp. E atenção que o maior patrocinador é a própria Transalto, com duas equipas. O 55 e também o 33, que está a ser pilotado nesta altura pelo Marco da Cunha. Marco da Cunha, que arrancou em quarto, foi perdendo ali posições para os seus oponentes diretos. Numa altura em que estamos a olhar para a prestação dos outros pilotos, nesta altura também quem tenta dar o seu máximo é o Paulo Collison, no 05. Muita agitação na bancada. Muita gente a marcar presença. Olha, nunca antes tinha-se assistido uma batalha entre Christian Boucher e Pedro Oliveira que durasse, portanto, tanto tempo assim, com um dos pilotos à frente. O que quer dizer que fica mais uma vez comprovado aquilo que fazia referência, que os pilotos da Mostec têm total liberdade de desenhar a estratégia. Não há nada combinado, porque nesta altura, até porque seria de bom tom que fosse o 21 a disputar ali a posição com o 09 da Trintyre rasteirinho. Mas este free play que se quer no desporto motorizado, porque no final das contas todos são amigos, apenas são adversários de ocasião. Já vai acabar. Vamos olhar para o percurso de Guilherme Rocha. Guilherme, que até, portanto, arrancou em segundo, teve um falso arranque e acabou naturalmente por perder posições ali para os seus oponentes diretos. E nessa altura, Guilherme Rocha, portanto, a correr no 61 pela Trintyre Rock Racing, vai metendo a pressão ao fundo ali aos seus oponentes diretos para ver se pode recuperar algumas posições. E naturalmente vamos ter a oportunidade de ver outras batalhas já ao meio, numa altura que começa a ficar consolidado esta posição de primeiro lugar para o 09, para o segundo para o 31 e terceira obviamente para o 21.
Mas atenção que ainda não acabou. Atenção para a curva dos raios. E aqui saída em falso de Sandro Alves. Quando a realização vai buscar o pormenor, pequeno despiste. Atenção para a grande prestação. Nesta batalha entre Cristian, Pedro Oliveira e Mauro Almeida. Nervos à flor da pele. Está em disputa a consagração do campeão do Grande Prémio Piquento Cup. Estamos na segunda temporada, primeira conquistada pelo 09. Entrou para esta batalha em primeiro Mostec Racing. Numa altura em que quando cruza o carro da Trim Tire, o 09 frente à bancada, nota-se ali muita festa. E é disto, naturalmente, que o desporto motorizado precisa. Os pilotos precisam de sentir este calor, precisam de serem transmitido, portanto, esta alegria. E, naturalmente, vão, de certa forma, mostrando a sua capacidade e, acima de tudo, portanto, a sua performance. É preciso recordar que, reparem agora, assiste uma grelha praticamente repartida com 33, com Marco da Cunha em quarto. Atenção que começa naturalmente a acreditar Pedro Oliveira. Ali faz muito bem a curva no Clubhouse, depois a curva da Lagoa. Cristian vai até os corretores, tira apenas duas rodas laterais, mas depois faz bonito, contorna ali os limites dos 10 metros portanto, de largura, portanto, deste Autódromo Internacional de Maputo, composto por 13 curvas, estão a ser percorridos 3.750 km, a uma velocidade que se atinge cerca de 140 km por hora. Está a ser explorado ao máximo esta caixa de velocidade do 1200. Olha o Cristian a passar ali pela reta, já a colar o piloto Pedro Oliveira. Vai entrar pela chicana. Olha, pode ser por aqui que vai acontecer a ultrapassagem. E está aqui, confirma-se. Entrada pela chicana, Pedro Oliveira. Cristian Buchet tirou o pé do acelerador para não comprometer então esta corrida. Sob o risco de ir bater ali nos limites. E atenção que Cristian faz isto. Atenção, minhas senhoras e meus senhores. Entra para a fase derradeira, a curva dos três raios. Cristian quase que a ir próximo ao limite deste 1200. A querer repor ali, portanto, a primeira posição. Olha que agora aproveita-se claramente Mauro Almeida para reduzir a distância em relação ao Pedro Oliveira e Cristian Buchet. Olha que Cristian está praticamente colado. Cristian cruza a curva do Clubhouse do ATCM. Vai para a oitava curva. Pedro Oliveira já tinha divertido para a frieza. Olha que agora o Mauro Almeida vai para o ataque. Mauro Almeida parte para o ataque e nesta altura também começa a acreditar. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Ainda está em aberto. Ficou gelada a bancada com aquela batalha renhida entre Pedro Oliveira e Cristian Buchet.
Christian perdeu, portanto, a primeira posição para Pedro Oliveira. O 31, Christian, vai atacar. Está a receber muito apoio por parte dos apoiantes da 30, mas também está muito confiante. O 31, está toda a gente na bancada. Está muita gente também a apoiar a Mosteca, as duas equipas da Mosteca. Olha aqui, o Mauro volta a permitir, obviamente, que Pedro Oliveira e Christian Bousset alarguem a vantagem. Agora assiste a batalha aqui entre o João Alberti e o 61 com o Guilherme Rocha. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Estamos a entrar para a última volta. Já vai terminar. Tenta, nesta altura, dar o seu melhor. Pedro Oliveira está com as aspirações em alta. Mete a pressão ao fundo, Christian Bousset. Cruza pelo contentor ali da Dunlop. No clubhouse do ATCM. Atenção, minhas senhoras, meus senhores. Isto não pode acontecer. Atenção que isto começa a ganhar outros contornos. Não há vencedores antecipados no Grande Prémio Picanto do Capo. Primeira das três mangas vai, nesta altura, confirmar-se que há a melhor estratégia para nesta primeira manga. Entre o 31, o 09 e também o 21. Atenção, entrada pela reta. Atenção agora, Mosteck Racing com Mauro Almeida a colar ali o Christian Bousset. Parte para o ataque, olha para o cruzamento da reta da meta, está aqui, confirma. Já acabou a primeira manga. O 31, Mosteck Pro complica as contas para a 30 em rasteirinho e Mosteck Racing. Vence a primeira manga, Pedro Oliveira. E aumenta as probabilidades do 31 sonhar com a conquista da segunda temporada do maior e único campeonato de prova de velocidade com uma tradição a nível da Pérola do Índico. Pedro Oliveira, que durante muito tempo esteve atrás de Christian Bousset. Christian concluiu as 8 voltas em primeiro lugar. Foi muito consistente. Acabou naturalmente por perder a primeira posição. Já a entrada da 9ª volta, na chicane, tirou o pé do acelerador e permitiu a ultrapassagem de Pedro Oliveira. Está aqui Pedro Oliveira, para alegria, nesta altura, de Manuel Cardoso. Manuel Cardoso, que é o chefe do 31, enquanto que Lucília Maciera é a chefe do 21. Esteve atento à corrida de Mauro Almeida, o seu esposo. Vai estar atento, obviamente, para a segunda manga dos pilotos B com Manuel Barbosa. E para a terceira e última manga será de resistência. Reparem que foi, sem sombra de dúvida, a fase decisiva. E foi aqui. Foi aqui a realização, foi buscar ao pormenor aquela que foi, sem sombra de dúvida, o momento mais alto da corrida. A começar da primeira volta no arranque, quando Christian Bousset tirou a primeira posição para Mauro Almeida. Dali, Christian foi muito consistente. E atenção, está aqui Christian também, toda a equipa de... O Marco, portanto, que faz parte da equipa da Trentire. Ali também a ir saudar, a dar uma grande força ao piloto da Trentire, Rasteri.
Atenção que ainda está tudo em aberto. Olha para o Arsenal da Trinta e Rasteirinho. Grande trabalho de Henrique Bettencourt, que é o chefe da equipa do 09. Aqui para o processo de pesagem. É preciso realizar que, nesta altura, este é o procedimento para todos os pilotos. Às 14h35. Atenção, Grupo M. O pitline lá às 14h35. 12 voltas disputadas com muita intensidade a nível da manga A para os pilotos do Grande Prémio Picanto Cup. Valeu a atenção de Yuri Marques pela equipa da Five Star Óptica Visual Racing, Dino Ferreira pela equipa da Mediplus, Trinta e Rasteirinho com Henrique Bettencourt. Esteve atento à grande performance de Christian Boucher. Vamos nessa altura, publicidade. Novo Kia Sportage. Já disponível na Kia Moçambique. Com 600 anos de mestria cervejeira, puro malte é pura arte. Saboreia mais a vida Artois. E é uma corrida bastante aguardada. Eu desejo lá. Desejo boa sorte a todos os competidores, e que o importante não é ganhar, é sim participar. Estamos todos pela saúde. É, eu gosto deste tipo de evento, não é? Afinal de contas é desporto, desporto faz bem à saúde para todos. Aconselho a todos que estão em casa a aderirem a este tipo de evento. Agora nós estamos a atravessar uma ponte que é muito pouco chegar. Este ano tivemos diversas categorias, categoria de populares, federados, veteranos, mas também tivemos uma categoria nova que não tivemos nas edições passadas, que é a categoria de veteranos. Por uma questão de inclusão, decidimos incluir esta categoria este ano também. Uma outra premiação que foi incluída este ano é a premiação para o atleta que batesse o recorde nacional, tanto feminino como masculino, no valor de 100 mil meticais. Parabéns, Muniz Maputo, parabéns, FNB, parabéns a todos os nossos parceiros. Thank you very much for opening your city and your hearts to us. At FNB, we have thoroughly enjoyed this run. Definitely not the last one. Next year, in fact, we aim to increase the numbers from 3,500 to 5,000 people. That's how much of a success it was. Thank you.
Ora bem, minhas senhoras, meus senhores, depois de termos honrado, obviamente, com os nossos compromissos comerciais, os nossos patrocinadores, a Coca-Cola, o Banco Oficial, que é o FNB, que recentemente realizou a Corrida das Acácias, 10 quilómetros que foram marcados por uma participação ativa, com perto de 3 mil participantes. Foi um sucesso. Olha, nessa altura vamos, obviamente, rever os grandes momentos que marcaram a primeira manga de 12 voltas para o Grande Prémio Picanto Cap, sexta última corrida. Atenção que tudo começou ali na entrada pela chicana, na conclusão da primeira curva, se assim é que é, com o Christian Boucher tirar a primeira posição para Mauro Almeida. Depois viria que me parece que o 61, porque o guia arrancou em segundo, teve alguns problemas mecânicos o carro, por isso que não permitiu, obviamente, um bom andamento do piloto da Trentayer Rock Racing Team. Olha que depois assistia-se este momento que eu fazia referência, que é sempre bom quando tem-se o dono das três equipas a não interferir diretamente. Ou seja, Manuel Cardoso vive as emoções de desporto motorizado de forma muito desportiva e muito à vontade. Ou seja, era inconcebível que tivesse havido aquela ultrapassagem entre Pedro Oliveira e Mauro Almeida, mas infelizmente, porque há esta liberdade, os pilotos têm, obviamente, esta liberdade de assim o fazerem. Pedro Oliveira acabou fazendo por ultrapassagem ali ao seu companheiro de equipa e foi atrás, obviamente, de Christian Boucher e acabou por tirar, portanto, aquela posição. Que era a batalha entre o João Albertinho, 99, Bluetech, e o 61 da Trentayer Rock Racing com Guilherme Rocha. Reparem que os dois pilotos estiveram colados durante muito tempo, sobretudo até, portanto, ali cruzarem a curva da Lagoa, e depois foi João Albertinho, obviamente, a mostrar mais consistência e a tirar a posição ali ao jovem piloto internacional Guilherme Rocha. Depois assistiu-se, obviamente, esta pequena distração, assim, arrisco-me a dizer, foi mesmo uma distração. Me parece ter falhado ali no jogo das mudanças o Christian Boucher, porque pelo andamento que vinha tendo, não se explica que depois possa ter perdido, portanto, aquela posição, porque aguentou muita posição, aliás, muita pressão de Pedro Oliveira, para depois, obviamente, perder aquela posição para o seu oponente direto. Olha, já é possível ouvir Silvestre Samedini, já temos o vencedor, que é o Pedro Oliveira. Exato, já temos o vencedor da manga, chama-se Pedro Oliveira, da Mosseg Pro. Pedro, bem-vindo, faz uma grande corrida. Christian Boucher esteve ali em frente nas primeiras 8 voltas, entretanto, num pequeno precalço, Pedro Oliveira consegue fazer a ultrapassagem, foi pegar o osso, não largar mais. Primeiro que tudo, obrigado. É o que nós tentamos fazer em todas as corridas. O que acontece é que muitas vezes não corre exatamente como a gente planeia, e hoje tive a sorte de me correr bem. O Christian e o Mauro estavam ali muito perto, são dois pilotos com muita experiência, e portanto, se quisermos ter uma mínima hipótese de passar à frente destes dois pilotos, temos que ter um bocadinho de sorte e temos que aproveitar as oportunidades que nos são dadas, e eu acho que fizemos os três uma corrida boa de se ver, e acho que foi interessante, acho que foi para o espectador, espero que também tenha sido uma prova interessante de ver, que é para isso também que nós estamos cá. Pedro, acaba sendo a melhor desta corrida, num mero detalhe, melhor no erro, digamos, mínimo do seu adversário. Caso concreto, Christian Boucher, na ocasião da ultrapassagem, acho que será determinante na prova restante, de modo a que a Mosseg Pro consiga vencer este campeonato. Eu acho que este ano, especialmente, foi um ano em que nós tivemos algum azar no início das nas primeiras provas. Eu acho que se nós tivéssemos tido um bocadinho mais de sorte e, em alguns casos, não tivéssemos tido alguns erros que foram da nossa responsabilidade, nós podíamos estar num campeonato mais descontraído para nós. Eu acho que depende muito do que vai acontecer nas próximas provas. Às vezes há acidentes, às vezes os carros sem nós antevermos têm problemas técnicos. É preciso não ter problemas técnicos e é preciso estar ali, como disse há pouco e bem, para tentar aproveitar uma oportunidade, porque estes pilotos não dão oportunidades. Portanto, é preciso estar atento, mas também é preciso estar no sítio certo. Pedro, o fato de a Trentayer Racing ter entrado para esta sexta
última corrida, na primeira posição. Acabou tirando um pouco de pressão o Mosec Pro, mas daqui, né, Pedro conseguisse aquela exibição, digamos, muito bem conseguida para essa repetição. Não, eu acho que a Trentaire está cá sempre, não é? Quer dizer, também tem essa... Eu falo sobre o ponto de vista da pressão que a Trentaire Resterinhos tinha relativamente a Mosec Racing e Mosec Pro. Eu acho que nós os três temos a mesma pressão, nós estamos muito perto dos pontos. Eu acho que merecidamente temos feito, somos as três equipas que temos feito um campeonato mais regular. Há grandes outros pilotos também aqui nas mangas, mas não têm tido a sorte de ser tão regulares. E portanto, este ano somos três, se calhar num próximo ano podemos ser quatro ou cinco ou lutar para o campeonato. E eu acho que é isso que a gente quer. Também não queremos chegar aqui a arrancar, fazer as voltas todas sozinhos, levar as taças e ir embora, porque senão também não tinha piada, não é? Portanto, nós celebramos as vitórias porque estamos a ganhar, estamos às vezes à frente de pilotos que também mereciam ganhar e que, portanto, isto faz com que as nossas vitórias tenham mais valor. Pedro, bom começo, relançada naturalmente a expectativa para a conquista deste campeonato, por parte da Mosec Pro. É assim, há um jogador de futebol português que já não joga há uns anos que diz que prognósticos só no fim. Nós gostamos de acreditar que sim. Agora, não sei, se calhar na próxima manga estamos a chorar e tristes ou estamos felizes, e eu acho que é isso que nos levanta e que nos faz vir aqui dar umas voltas. E portanto, eu espero que seja intenso, leal, e que as quatro rodas acabem no sítio certo, que é no Alcatrão. Se isso acontecer, estamos bem, bebemos uma cerveja no final, celebramos convosco e pronto, enfim, e fim de campeonato. Naturalmente, dever cumprido da sua parte ou não por isso? Há que esperar, dever cumprido por parte da sua parte ou não por isso, há que esperar é pelo desempenho dos seus companheiros. Dos meus companheiros e meu, nós ainda guiamos mais uma vez hoje, ainda tem uma prova de resistência que é longa, e tudo pode acontecer, portanto, pode ser eu errar, pode ser o meu companheiro, esperemos que não, esperemos que seja a Trentaire e o 21 também. Mas enfim, eu acho que nos divertimos e a mim o que me dá prazer é estar a lutar com pilotos que têm muita qualidade e que têm provas dadas e poder de vez em quando fazer vir ao pódio. Obrigado, espera Pedro Oliveira aqui a Mosec Pro, que é a sua equipa que no final da corrida, melhor da competição, Mosec Pro consiga vencer este campeonato. Lembramos que a entrada desta sexta e última corrida do ano, grande prémio Picanto Cup e modificados a Trentaire Resterinhos, líder destacado, mas Mosec Pro entrar em grande na primeira manga e naturalmente tentar complicar as contas. A ver, vamos que aqui, afinal de contas, vai acontecer até o fim da competição. Hildo Alfredo. Muito obrigado, Silvestre, a Sabedino. Vamos repor a verdade desportiva. A equipa da Mostec Racing de Mauro Almeida e Manuel Barbosa é que é a líder, portanto, a entrada desta sexta e última corrida, com um ponto a mais em relação ao Trentaire, portanto, o Resterinho. A Trentaire, dos campeões em títulos de Christian Boucher e de André Bettencourt, está em segundo, enquanto que a equipa de Pedro Oliveira foi o grande vencedor, portanto, desta que foi a primeira manga de 12 voltas, que é a Mostec Pro de Pedro Oliveira e Remy Guigui, está em terceiro lugar. Em quarto lugar está a equipa, portanto, da Trentaire Rock Racing, que de certa forma também está com muitas aspirações. Esta é a festa, está a ser comandada pela doutora Lourdes. Está ali, sim senhora, ela muito presente e a fazer aqui a festa. Parabéns a todos os pilotos que deram a sua contribuição, como destaque para Paulo Collison, Rufino Fontes, Christian Boucher, Sandro Alves, Mauro Almeida, José Marques, Marco Abreu, Pedro Oliveira, Marco da Cunha, Milo Gaspar, Faldo Sidic, Nuno da Cunha, que hoje está a fazer a sua última corrida. Olha, vamos ter espaço para homenagearmos o Nuno da Cunha, ele que com muito esforço conseguiu, obviamente, o grande patrocínio da Galp, o grande patrocínio também da Recarga aqui, sem descurar que o patrocinador maior é a Transauto, mas também a grande prestação de Guilherme Rocha, está a fazer a sua segunda temporada. Pedro Coutinho, Pedro Sousa e João Alberti são os senhores que evoluíram tanto há momentos naquela que foi a primeira manga de 12 voltas para os pilotos do grande prémio Picanto Cup. E, portanto, agora vamos ter a oportunidade de acompanharmos os pilotos dos modificados. Olha, que as contas começam a ficar complicadas.
É bom que o diga, com esta vitória de Pedro Oliveira, alcançada, portanto, a ferro e fogo na primeira manga, obviamente que as contas começam a ficar baralhadas, tanto para a equipa que entrou como líder, Mostek Racing, e tanto para a equipa que entrou, portanto, em segundo lugar, que é a Trent Tire, portanto, rasteirinho. Vamos naturalmente continuar a acompanhar as grandes emoções da sexta e última corrida, Grande Prémio Picanto Cup e modificados. Ora bem, minhas senhoras e senhores, vai arrancar, portanto, esta segunda manga para os modificados. Começa a corrida com o piloto Sérgio Álvares a arrancar na pole position. Guilherme Rocha a arrancar, portanto, em segundo. Com algum mérito e felicidade para Telmo Costa. Ficou de fora nesta segunda manga o piloto Richard Kahn. Problemas mecânicos a forçarem, obviamente, uma intervenção por parte dos mecânicos de Richard Kahn, que está a competir hoje para a classe A, onde tem como oponentes diretos Sérgio Álvares, Telmo Costa. Primeiro momento super interessante aqui na passagem pela curva do Clubhouse, com Guilherme Rocha a entrar ali, portanto, numa batalha direta com o piloto volta naturalmente a destacar-se e a entrar em ação, Ibrahim, a correr no Mazda Miata, no 69. Ali um patrocínio da Trent Tire Moçambique. Momento único, super interessante. Está lançado para consolidação e para o alcance dos seus objetivos. A nível dos modificados, Guilherme Rocha, que não esteve nos seus melhores a nível tanto da competição do Grande Prémio Picanto Cup, se avaliarmos aquela que foi a sua prestação na primeira manga. Obviamente que o 61 nesta altura está a ser assistido pela equipa de mecânicos da Trent Tire. Vamos olhar, sem sombra de dúvida, para o andamento de Telmo Costa, o piloto da Transalto. Telmo Costa, que começa também a acreditar e a mostrar muita consistência. Agora volta para esta batalha entre Ibrahim a correr na classe C, com Guilherme Rocha a correr na classe D. E aqui nota-se o Guilherme volta a destacar-se, quase que perdia ali a posição. E volta naturalmente a notabilizar-se perante um adversário muito forte, que está num carro com muitos cavalos.
Está a ser uma corrida super interessante. Se esta é a última corrida dos modificados, tudo em aberto para todas as classes. Aliás, nota-se claramente que houve um trabalho muito bem aturado por parte dos pilotos e também das equipas, o que naturalmente revela a capacidade e a consistência que vamos assistindo aqui, sobretudo com Sérgio Álvares, a mostrar que, na verdade, este Toyota Altezza V8 está preparado para representar Moçambique já no próximo fim de semana, na vizinha África do Sul, nas 9 horas. Prova de resistência que vai contar com a participação de pilotos nacionais. Pilotos do ATCM, Paul Derré, Christian Boucher, Pedro Garcia. Atenção agora, batalha mais uma vez entre Ricardo Pereira e Mauro Costa. Já tinha visto algo igual na penúltima corrida. Aliás, Ricardo Pereira superou Mauro Costa naquela que foi a quarta corrida em que o piloto conquistou o pódio. Aqui Ibrahimo conseguiu com mérito tirar ali a posição ao seu oponente direto, que é o Guilherme Rocha. Numa altura em que vale a pena, obviamente, destacar o regresso de Telmo Costa para as competições de velocidade a nível dos modificados. O Telmo que tem vindo a ser o grande impulsionador também a nível das modalidades movimentadas pelo ATCM. Telmo, que procura, portanto, neste regresso às competições dos modificados, deixar a sua marca. Está confirmado que na próxima época este R33 vai continuar a dar a sua contribuição para as competições do Drift, organizadas pelo ATCM. Telmo já está a preparar também a sua nova máquina para as competições dos modificados. Ibrahimo, 36 anos, sua primeira época a nível das competições dos modificados, está a correr na classe C. Notabilizou-se e começou a ter o gosto pelas provas de velocidade e circuito. Depois de ter marcado presença e com muita regularidade nas competições digitais organizadas pelo ATCM. E aqui começa naturalmente a reafirmar-se aos poucos. É verdade que está na sua primeira temporada, ou seja, até podemos dizer de forma categórica que esta é a quarta corrida do Ibrahimo. A sua primeira não foi bem sucedida, ou seja, até fez os treinos livres, qualificou-se, mas depois teve problemas mecânicos. Optou pelo Mazda Miata para fazer a sua história a nível das competições dos modificados. Guilherme Rocha está a pilotar no Miata. Tem um patrocínio da Trim Tire. Está a utilizar os pneus Dunlop. São os pneus oficiais, aliás, de acordo com o Black Friday da Trim Tire. Está imperdível. Está aqui o Guilherme Rocha. Foi até os corretores, permitiu ali, e depois volta a perder ali a posição na curva 11 para o Ibrahimo. Atenção que o Ibrahimo está com um carro com mais cavalos.
em relação ao Guilherme Rocha, e por isso está a correr na classe C, enquanto que o Gui está a correr na classe D, onde tem como oponentes diretos Ricardo Pereira, Mauro Costa e Nico Banse. Faltam nesta altura 4 voltas para terminar esta segunda manga dos modificados. Ricardo Pereira, piloto da Quinta da Bolota. O 21, jovem piloto que está de malas aviadas para Portugal. Começa a aproximar-se o piloto da Prodata, Mauro. Atenção, nesta altura tira o pé ali do acelerador o Ricardo Pereira, numa altura em que a realização vai buscar este pormenor técnico. Atenção, que é preciso realçar que o facto de Guilherme Rocha estar a utilizar os pneus da Dunlop também permite-lhe ter muita segurança. O carro saiu, portanto, do circuito, mas o piloto ainda conseguiu ali com mérito. Olha para esta, houve aquela troca de posição entre Mauro Costa e Ricardo Pereira. Olha, vai-se assistindo, obviamente, esta troca de posição entre os dois pilotos até a ponta final. É verdade que vai vencer pelo que tiver a melhor estratégia e consistência. Está aqui Ricardo Pereira, ainda saiu ali, mas ainda conseguiu manter, portanto, a linha e a mostrar muita consistência. Vai estar Cruz agora, bancada da Trinteira. À frente, Ibrahimo, no 69 do Miata. Miata com mais cavalos em relação ao Miata de Guilherme Rocha. Atenção que daqui a pouco vamos naturalmente conhecer o grande vencedor desta manga dos modificados. A entrada ali pela chicana e Mauro Costa a ganhar ali a posição, mas depois a permitir novamente a recuperação de Ricardo Pereira. Muita consistência, muita calma, muito frio este jovem piloto. Aliás, nos habituou isto até no futebol, não é? É muito calmo o Ricardo Pereira. Olha que esperou, obviamente. É, foi muito calculista. Pese embora o Mauro até tenha conseguido voltar em pista com segurança, mas o Ricardo Pereira esperou pelo momento certo para recuperar aquela posição. Será com muita pena mesmo não contarmos, ou contarmos com Ricardo Pereira só em momentos de férias, quando estiver obviamente em Maputo, porque está até então, é um dado adquirido que Ricardo Pereira vai concluir então os seus estudos em Portugal, vai seguir então a sua irmã mais velha, Vanessa. É um talento nato a nível das provas de velocidade. António Pereira, o seu pai e representante, já tinha reafirmado que Ricardo Pereira só precisava naturalmente ganhar o apoio, o patrocínio, e depois ter ganhado obviamente o patrocínio da Quinta da Bolota, o piloto regressou às competições. Está aqui, faz a curva, normalmente, embora tenha uma pressão ali de Mauro Costa, Ricardo consegue até controlar ali os limites de velocidade. Atenção pela curva dos dois raios, numa altura em que Sérgio Álvares vai consolidando os seus processos relativamente a esta segunda
E penúltima manga para os Modify. Está confirmado que a próxima época será marcada por muita competitividade. Haverá aumento de número de pilotos a nível dos modificados. Já confirmou também a ProData o patrocínio para os pilotos a nível do Grande Prêmio Picanto Cup, até mesmo nos modificados. Há que realçar também o grande patrocínio da Canon, do Midas, Logos. Mas, acima de tudo, é preciso olhar para o patrocínio que o desporto motorizado tem vindo a ganhar, portanto, nos últimos anos. Minhas senhoras, meus senhores, já vai acabar daqui a pouco esta manga de 10 voltas para os modificados. Está confirmada a consistência e a excelente condução de Sérgio Álvares, o nosso representante nas 9 horas, a acontecer já no próximo dia 10 na vizinha África do Sul, na cidade de Cabo. A TCM mais uma vez a marcar presença nas competições regionais. Já viu a bandeira xadrez, o piloto da Trentaia Racing, Sérgio Álvares, a correr no Alteza V8, patrocinado também pelo Abelups. Atenção para esta última batalha entre Mauro Costa, ProData, e Ricardo Pereira, Quinta da Bolota. Telma a ver ali a bandeira xadrez. E atenção que o Gui a cortar a meta em primeiro a nível da classe D. E depois, atenção, Ibrahimo vai ver a bandeira xadrez, o primeiro a nível da classe C. Vamos à atualização agora. Batalha a recair entre Ricardo Pereira e Mauro Costa. Olha para a entrada da última curva na reta. Vamos ver quem vai ver a bandeira xadrez. É, sem sombra de dúvida, o Ricardo Pereira. Para a alegria de António Pereira, Manuel Barbosa. Ricardo Pereira cortar a meta em segundo lugar a nível da classe D. Em terceiro, Mauro Costa. E depois vai cortar em quarto aqui a estreia de José Melo no seu Suzuka. Aliás, é importante realizar que José Melo teve um interregno desde que correu nos cadetes e foi campeão. Agora que está de regresso para as e entra pela porta grande nas competições dos modificados. Mérito para Sérgio Álvares, segunda vitória na segunda manga das três programadas. Ora bem, terminou então esta segunda manga de 10 voltas. Vitória para este senhor. Temos na imagem Sérgio Álvares, o grande patrocínio da ZAP, Banco Oficial, o FNB, Coca-Cola, Shell e também CDM. Nesta que é a sexta e última corrida do Grande Prémio Picanto Cup e modificados. Saímos para uma curta pausa. Daqui a pouco voltamos em grande para as telas da STV. E também no canal do ATCM TV para a narração. Novo Kia Sportage. E já disponível na Kia Moçambique.
com 600 anos de mestria cervejeira. Puro malte é pura arte. Saboreia mais a vida Artois. E é uma corrida bastante aguardada. Eu desejo lá. Desejo boa sorte a todos os competidores, e que o importante não é ganhar, é sim participar. Estamos todos pela saúde. É, eu gosto deste tipo de evento, não é? Afinal de contas é desporto, o desporto faz bem à saúde para todos. Eu aconselho a todos que estão em casa a aderirem a este tipo de evento. Agora já estamos a atravessar o puto, que é muito pouco chegar. Este ano tivemos diversas categorias, categoria de populares, federados, veteranos, mas também tivemos uma categoria nova que não tivemos nas edições passadas, que é a categoria de veteranos. Por uma questão de inclusão, decidimos incluir esta categoria este ano também. Uma outra premiação que foi incluída este ano é a premiação para o atleta que batesse o recorde nacional, tanto feminino como masculino, no valor de 100 mil meticais. Ora bem, estamos na contagem regressiva para o lançamento da segunda manga para os pilotos. Thank you very much for opening your city and your hearts to us. At FNB, we have thoroughly enjoyed this run. Definitely not the last one. Next year, in fact, we aim to increase the numbers from 3,500 to 5,000 people. That's how much of a success it was. Ter chegado a mensagem, muito obrigado ao público que está na bancada, que já vai naturalmente compondo esta linda bancada que tem o patrocínio da Trem Tire Moçambique. Lembrando, daqui a pouco vai começar o maior espetáculo, César, a segunda parte da festa do 6º Grande Prémio Picanto Cup e Modificados. Até já! Atenção, atenção para os nossos amigos que estão nessa altura a registrar essa 6ª corrida do Grande Prémio Picanto Cup. Pedimos de forma urgente.